E olha só o Romão de volta, gente. Devido ao grande sucesso da promoção do domingo, ele resolveu fazer agora dessa vez só aqui no Center Norte, somente, né, Romão? Somente no Center Norte, somente domingo, das 11 às 20 horas. Somente domingo essa promoção fantástica. Então é isso, gente. Não dá pra perder. Vamos começar mostrando aqui, olha só, essa sandalinha que tá saindo duas de 5, Romão. Apenas de 20 reais, apenas 10. É a metade olha do os preço. Modelos, é de 20 por apenas 10 e ainda você paga em duas vezes, duas de 5. Duas de 5. Olha só, gente, é pra acabar mesmo, hein? Agora, esse tênis xadrezinho que é super bonito, está vendendo pra caramba isso aqui, ah, Romão? Isso é a última moda também, apenas 10 reais, duas de 5. Só no Romão Magazine você encontra mercadoria a 10 reais. Gente, está vendendo que nem água. Olha só, agora esse tamanquinho também que está super legal, tem o aberto e o com fivelinha, por quanto? Apenas 12 reais, numeração do 33 ao 39, na cor preto e marfim. Duas de 6 reais. Duas de 6 reais, gente. Esse outro modelinho também pelo mesmo preço, tá? Com saltinho, olha. Duas de 6, também na preta e marfim, essas exatamente, cores. De 19 reais por apenas 12 reais. Duas de 6 reais. Duas de 6, não dá pra perder, olha só. Agora esse aqui você já conhece, né? Aquele tênis super gostoso, olha só. Tá? Também duas de 7 reais. Olha que preço legal, duas de 7 reais. O preço normal é 21, apenas 21. 14 na paga em duas vezes. Agora olha o sapato masculino, que joia, gente. Com pingente, tá? Com cadarço também. Um preço legal, duas de 10 reais. Esse sapato é de 40 reais por apenas 20 e ainda você paga duas de 10. Isso é Romão Magazine, né? Ui, a gente deu uma tropeçada aqui agora. É Romão Magazine, não dá pra perder, só nesse domingo, né, Romão? É somente domingo aqui no Center Norte, das dia 11... Dia 19. Dia 19 do 11, aqui no Center Norte, das 11 da manhã às 20 horas. Você não pode perder. Não dá pra perder, então. Aqui no Center Norte, Romão com você mais uma vez.